Então vamos lá. Eu acho que a gente já pode ir começando, porque já são 9h05, né? Então, boa noite mais uma vez, né, para quem já estava aí. É muito gratificante estar falando um pouquinho mais sobre nutrição para vocês mais uma vez, né? Eu agradeço muito a quem está assistindo, quem ainda vai chegar, porque se Deus quiser, vai chegar mais gente para aprender um pouquinho, né? Então, assim, vai ser um bate-papo, acho que muito gostoso para a gente poder aprender muitas coisas, né? Esclarecer algumas dúvidas, tudo que a gente conseguir aqui, né? E o que a gente não conseguir, a gente vai resolvendo posteriormente também. Pra quem não conhece, essa é a Tamara, né? A fonoaudióloga. Vou ficar calada, só sou assistente de palco. Vou pegar as perguntas e vou passando para ela, tá bom? Mas é porque se não tiver a dupla, gente, né? É que nós Não, não, somos é a a dupla. dupla, né? Não tem, não, não funciona. Então vamos lá. Assim. Eu acho importante, é claro que muitos de vocês já sabem muitas coisas, a gente, pelo menos, eu vou falar aqui, claro, da parte nutricional. Então, assim, muitos já conhecem a importância do peso, a importância da ingestão alimentar na esclerose lateral amiotrófica, mas a gente sabe que cada dia entra um membro novo, né? Ultimamente, nos últimos dias, eu vi algumas pessoas perguntando: ah, eu sou novo aqui, né? Eu queria saber algumas informações. Então, é importante muitas vezes a gente voltar em alguns conceitos. Então, por exemplo, na esclerose lateral amiotrófica, a qualidade de vida do paciente, a gente envolve vários fatores, né? Dentre elas, a gente tem a parte médica, a parte fonoaudiológica, a interação da equipe, o tratamento correto com a medicação, a idade do início da doença. E nesse envolvimento interdisciplinar, a gente tem o cuidado nutricional também, né? Que também é de extrema importância. E nesse cuidado nutricional, a gente se preocupa muito com o peso. A gente sabe a importância que o peso tem para esse paciente, dele conseguir ganhar o peso, manter a ganhar principalmente esse peso e evitar ao máximo a perda desse peso. E aí, só que a gente tem que perceber, a gente tem visto nos últimos estudos que os extremos são muito ruins. Quais extremos são esses? O peso muito baixo é ruim, mas um peso muito elevado também não é favorável. Então, o que eu chamo de peso mais baixo? Os estudos trabalham mais com o IMC, que é aquele índice de massa corporal, que é o peso dividido pela altura ao quadrado. Então, eles viram que o IMC abaixo de 30 não é bom, e o IMC acima de 35 também não é favorável, não é protetor. Muito porque uma das explicações seria por prejudicar a parte respiratória do paciente com um peso excessivo. Então, a gente também tem que se atentar para isso. Os extremos são ruins. Então, qual seria uma faixa ideal? Ficar com o paciente no IMC entre 30 e 35. Esse seria o que tem sido mostrado em estudos. Só que o que a gente vê muito na prática, o mais frequente na prática, e o que eu percebo de mais perguntas no grupo, né, são as queixas dos pacientes, dos familiares, dos acompanhantes, sobre como fazer o paciente ganhar peso, porque ele tem perdido muito. E geralmente a gente não vê: ah, meu paciente ou meu familiar está com excesso de peso, o que que eu faço para emagrecer? A gente não vê isso, até porque a gente não pode emagrecer o paciente. Então, quando tem essa pergunta no grupo, eu acho que muitos de vocês percebem que eu respondo assim: olha, é importante ter um acompanhamento nutricional, fonoaudiológico, porque o fono e o nutricionista realmente trabalham muito juntos, são bem próximos, são duas profissões que a gente precisa demais. Os outros também, mas a troca entre o fono e o nutricionista é de extrema importância, a gente depende um do outro. Então, quando eu falo assim: olha, tem que ter um fono, tem que ter um nutricionista, porque a perda de peso não depende só de um fator. Muitas vezes, primeiro, a gente tem vários fatores que ocasionam perda de peso. Pode ser a falta de apetite? Pode, né? A alteração do gasto energético que está elevado nesses pacientes também. Uma dificuldade em conseguir se alimentar sozinho. A disfagia que pode estar presente, ou até mesmo se alorreia, aquele excesso, né, de saliva na boca também pode prejudicar, ou até mesmo o fato de estar constipado. Quando o paciente está constipado, ele pode ter uma sensação de empachamento que vai dificultar, vai gerar um conforto, vai dar uma distensão abdominal, a barriga vai ficar inchada e ele não vai ter vontade de comer. Então, a gente precisa resolver cada problema, saber qual que realmente é a raiz do problema para tentar resolver. E por que que muitas vezes eu não respondo assim: vamos dar um suplemento? Porque em determinada situação o suplemento não vai resolver. Se for um problema de disfagia,
Se eu der um suplemento, às vezes o paciente quer comer, mas ele não consegue. Então, tem que ter um profissional para mudar a consistência da comida, para dar as orientações, para eu entrar com suplemento para completar a alimentação que foi modificada. Se for um caso de constipação, por exemplo, também. Eu também não vou solucionar com suplementação. Então, a gente tem que avaliar, resolver esse problema para ele voltar a se alimentar normalmente. Um outro fator importante, aproveitando esse gancho do suplemento, é que o suplemento sozinho, ele não funciona. Então, se o paciente não está conseguindo comer, por qualquer dificuldade, ou até mesmo pela falta de apetite nesse caso, se eu der um suplemento isolado, o suplemento ele não vai ter grandes efeitos. A terapêutica não vai ser efetiva, porque eu vou estar tirando uma alimentação e colocando um suplemento no lugar. E a função do suplemento não é substituir a alimentação, é completar o que está faltando. Então, isolado, a gente não consegue fornecer o que o paciente precisa. E outra coisa, um suplemento para um paciente, que isso já aconteceu diversas vezes, pode ser ruim para um e pode ser bom para o outro. Um ruim para um em que sentido? Às vezes, um determinado suplemento pode constipar mais um paciente do que o outro que não sente nada. Então, realmente, cada paciente em toda situação realmente é único. E aí, quando a gente vê a importância da manutenção, o ganho de peso, a gente tem que pensar também para evitar a perda de massa muscular. A gente tem que prezar muito pela massa muscular, né? E não deixar o paciente ir perdendo, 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 porque depois a gente não vai recuperar. A gente consegue recuperar o peso, mas em forma de massa gordurosa, de gordura. E aí, quando o paciente perde essa massa muscular, o que que a gente perde? A gente prejudica não só o estado nutricional, mas a gente prejudica também o estado clínico. Mas em que sentido que isso poderia prejudicar? Por exemplo, se eu tenho uma perda de massa muscular, eu tenho uma resistência, o sistema imune pode ficar mais deficitário, né? E aí pode ter mais infecções, então infecções frequentes, aumenta mais o gasto de energia, ele vai perder mais massa muscular e vira um ciclo vicioso. Outro ponto, se eu tenho uma fraqueza, eu tenho perda de massa muscular, eu posso ter fraqueza de músculo de cabeça e pescoço, vai dificultar a deglutição e aí, consequentemente, ele também não vai conseguir comer. Outro ponto, perda de massa muscular, a gente tem um esfíncter entre o esôfago e o estômago. Se a gente perde massa muscular, a gente faz com que esse esfíncter funcione menos. Então, o paciente tende a ter mais refluxo e a chance de ter episódio de broncoaspiração, desenvolver pneumonia, é muito maior também. E, no final das contas, o que acontece? Aumenta ainda mais o gasto energético e, novamente, um ciclo vicioso. Então, a gente tem que realmente atentar para a manutenção dessa massa muscular. Um outro ponto agora, que, assim, preocupa um pouco, é porque eu já até falei isso e quando eu descobri esses dados até me impressionou. Na busca para tentar manter esse estado nutricional do paciente, muitas vezes algumas estratégias nutricionais, sendo que eu nem sei se a gente pode chamar de estratégia nutricional mesmo, vêm sendo lançadas, né? Isso porque a visão das pessoas como um todo é vista assim, a nutrição ela é fácil, ela pode ser feita para todo mundo de qualquer forma e não tem contraindicação. Então tudo que é natural é bom, então qualquer nutriente, qualquer vitamina não faria mal. E na verdade não é assim, né? Excessos de vitaminas, excessos de minerais ou determinados tipos de alimentos podem sim ser prejudiciais. E eu não falo só para pacientes com esclerose lateral amiotrófica, eu falo de um modo geral, sim, que pode realmente interferir. Um exemplo de altas doses que seriam ruim, por exemplo, que está me vindo na cabeça. Ferro. O ferro em grande quantidade não é bom para os pacientes com esclerose lateral amiotrófica e os demais também. Excesso de ferro geralmente leva ao estresse oxidativo, que é um dos fatores que está envolvido, que pode estar envolvido no desenvolvimento da doença, né? Então a gente realmente tem que avaliar caso a caso, não é tudo para todo mundo, não é a mesma coisa, não é a mesma terapêutica para todo mundo. E não é só porque é nutriente, não é só porque é vitamina, que não vai fazer mal. Pelo contrário, pode realmente fazer mal sim. E aí, estratégias vêm sendo montadas e mais ou menos 80% dos pacientes acabam acontecendo o quê? Usando altas doses de vitaminas, altas doses de minerais, que às vezes não surge efeito, ou às vezes prejudica ainda mais a saúde do paciente e faz a família gastar muito.
Que é o que a gente também tem que olhar. A gente tem que olhar o paciente, claro, que ele precisa de toda uma terapêutica, da terapia correta, mas a gente tem que avaliar que a família também gasta muito. Então, eu não vou poder desperdiçar dinheiro com qualquer coisa. Então, a gente tem que ter evidência para poder atuar e oferecer determinado nutriente para o paciente. Um outro exemplo, um exemplo disso, né, que a gente pode dar, a dieta cetogênica. Pode ser uma proposta terapêutica, sim, daqui a um tempo, porque a gente tem estudos em animais, a gente não tem resultados em humanos. Então, uma outra coisa que é importante é o profissional também que for atender o paciente saber avaliar cada estudo. Não é porque sai um resultado positivo para animais que eu posso transformar isso para o adulto, para o humano, porque às vezes a resposta vai ser diferente, né? Pode ser o contrário do que se achou em animais. Então, a gente tem que ter muita cautela. Eu sei, né? A gente sabe, os profissionais da procura, eles sabem que é difícil, muitas vezes, em determinadas regiões, achar um profissional que... Qualquer profissional, na verdade, nem precisa ser um especializado, mas qualquer profissional, às vezes, é muito difícil. Então, assim, o que a gente consegue orientar, a gente tenta mesmo. Mas se a gente puder insistir com vocês e vocês conseguirem um profissional, melhor ainda, né? Para que vocês tenham aquela pessoa, uma referência a quem se apoiar. Que isso também é importante para não fazer as coisas de cabeça. Agora, tem seu lado ruim, mas tem seu lado bom também. Existem vários nutrientes, várias vitaminas, minerais sendo estudados para poder ser utilizado com os pacientes. Então, por exemplo, a gente tem vitamina E, tem coenzima Q10, a própria metilcobalamina, carnitina, serina, que são estudados, né? Muitos, às vezes, não têm uma eficácia, os estudos não conseguiram concluir com uma eficácia no tratamento. Outros, sim. Só que eles, em determinada dose, com orientação médica, também não geraram efeitos adversos. Mas isso com orientação médica, é claro. Então, assim, pode não ter resultado favorável, porém não gerou também danos nenhum na saúde do paciente, se orientado, se feito de forma consciente. Então, a gente tem que realmente ficar atento para essas condutas. E aí, Eu volto para um outro ponto. A gente está falando muito de suplementação, porque hoje as pessoas usam muito, né, e tendem cada vez mais a querer saber, porque a gente tem muito acesso à informação. Só que assim, e a nossa alimentação? Na nossa alimentação, a gente tem vários alimentos que são fontes também desses nutrientes. É claro que ele não são fontes exageradas, igual no suplemento, né? Claro que não. Porém, no alimento a gente tem uma coisa riquíssima e importante que no suplemento a gente não tem, que é a interação entre os nutrientes. Então, se num suplemento eu tenho só aquele nutriente, numa fruta eu tenho vários compostos. E a gente almeja, muitas vezes, no tratamento com esses suplementos, proteger o dano da nossa célula, da célula do paciente. E os alimentos também ajudam a gente nisso. Quer ver um exemplo? O abacate, por exemplo. A gente tem vitamina E, né, no abacate, tem um óleo de extremamente boa qualidade, além de funcionar para o intestino também, ele pode ajudar, né? Outros alimentos também importantes, né? O peixe também, a gente consegue conseguir a sardinha, a gente consegue uma coenzima Q10. Mas igual eu falei, são substâncias em menor quantidade? São, mas pelo menos elas não são tóxicas e o paciente vai estar variando e, de certa forma, conseguindo proteger de alguma forma, né, as suas células. Então, a gente nunca pode esquecer que a alimentação também é vital. E aí, um outro ponto que eu queria pôr para vocês é a questão da via alternativa de nutrição. Muitas vezes, passa desapercebido, não é culpa da família, não é culpa do cuidador, quando não tem acesso ao profissional, de insistir no suplemento, insistir na alimentação, sendo que aquilo não tá fazendo efeito ao paciente. Então, assim, a partir do momento que já foi instituída uma suplementação e o paciente continuou perdendo peso, piorou a parte de deglutição, não está conseguindo nem ao menos se hidratar, que também é importante para o peso, aí a gente tem que pensar nessa via alternativa de nutrição. E até mesmo para a gente não passar da hora de fazer essa gastrostomia, né, pela parte respiratória. Então, a gente tem que atentar para isso tudo, porque cada momento pode ser único para aquele paciente. Então, a gente realmente tem que ficar bem atento em todos os pontos. E aí, uma outra coisa que eu gosto de falar muito, até fico rindo porque às vezes eu repito uma coisa, mas eu acho que é preciso. Quando o paciente faz a gastrostomia, muitas famílias às vezes relaxam. Ah, fiz gastrostomia, agora tá certo.
não desnutre, não broncoaspira, nada. Não é assim, na verdade, né? Então, se a gente não continuar tendo os profissionais por trás atuando depois de uma gastrostomia, ele pode nutrir, pode broncoaspirar, pode desidratar, pode acontecer de tudo também. Então, a gastrostomia é mais um passo. Então, eu preciso que eu fiz gastrostomia, eu preciso de um volume, preciso de uma dieta correta, preciso da terapia fonoaudiológica contínua também com esse paciente. E muitas vezes o paciente também acha, não quer fazer gastrostomia, a Tamara tá aqui, até pode concordar comigo, que às vezes acha que vai parar de comer. E muitos não precisam parar de comer. Tendo o fonoaudiólogo do lado, ele vai avaliar qual a consistência que pode, se realmente vai poder continuar comendo até determinado período. Mas nem todo mundo que faz precisa parar de comer naquele momento. Principalmente se ela for feita no momento correto. Sim. Que a gente não espera ter uma disfagia avançada para poder colocar. Sim. Então, a recomendação fonoaudiológica é que essa gastro seja colocada quando o paciente já apresenta um grau de disfagia moderado. Num grau de disfagia moderado, eu espero que ele tenha condições de se alimentar pelo menos com a dieta pastosa. Né? Então, sim, teria sim a possibilidade, sim. Que muitos têm medo, né? Ah, vou pôr, então não vou poder comer. A gente tem que tirar esse mito, porque na verdade não é assim. Então, assim, e um outro ponto importante também na questão da gastrostomia é que não é porque o paciente fez uma gastrostomia, muitas vezes eu indico uma dieta industrializada, na verdade, na maioria das vezes, porque é uma dieta que a gente consegue ter realmente os nutrientes corretos ali, ou seja, a quantidade que o paciente vai estar recebendo. Porém, nada impede o paciente receber uma dieta caseira, mas ele tem que ter um profissional sabendo das condições higiênico-sanitárias para não ter contaminação de dieta, senão o paciente vai ter uma diarreia ou outros problemas, vômito, por exemplo, e vai ser pior. E também para saber manejar melhor o cuidado nutricional com relação ao nutriente, porque a gente não consegue, jamais consegue te falar a quantidade de nutriente e vitamina e mineral certinha que eu bato na sopa e dou durante a gastrostomia. Passo pela gastrostomia. Então, tem que ter um profissional do lado. Mas, voltando para a industrializada, não é porque eu indiquei uma industrializada que o paciente não pode usar, entre uma dieta ou outra, um suco. Isso é totalmente possível e é totalmente... é o que a gente orienta. Porque eu posso dar uma dieta e eu posso complementar esses outros nutrientes com sucos no meio, entre uma dieta e outra, que pode até facilitar também no funcionamento intestinal desse paciente, né? Então, eu posso bater uma verdura com uma fruta, coar e passar pela gastrostomia? Sem problema nenhum. É claro que a gente vai ver o que a gente vai passar para cada paciente, quais as medicações que o paciente usa, porque a gente tem algumas interações também realmente. Mas, na maioria dos casos, a gente pode passar com uma tranquilidade, assim, sem obstrução de sonda, sem o paciente apresentar algum problema, contanto que tenha alguns cuidados, é claro, né? E o paciente está alimentando por via oral? Suponhamos que um paciente que não tem restrição alguma na alimentação. Então, a gente pode e deve variar o tipo de alimentação que ele recebe, tanto por causa de fibra, de nutrientes a ser ingeridos, quanto para afetar a função intestinal dele também. Então, variar em verdura, em cores para o paciente também, extremamente importante, né? Isso em pacientes que não tem restrição. A partir do momento que eu tenho uma restrição, eu não preciso dar mingau de fubá e mingau de aveia para o paciente o dia inteiro. Não existe isso. Eu posso pegar, vamos pegar um exemplo do abacate. Amassar um abacate, por exemplo, e oferecer para o paciente, né? Dependendo da consistência, é claro. Posso amassar um abacate, eu posso fazer uma vitamina. Muitos de vocês, às vezes, conhecem a biomassa de banana verde, que é super fácil de fazer banana verde e que tem uma quantidade de fibra que ajuda no funcionamento do intestino, é bem favorável para o paciente. Então, assim, tem uma gama de coisas que a gente pode fazer para ajudar. Desde o paciente que não tem uma restrição até aquele paciente que tem uma gastrostomia. Tem muita coisa que a gente pode fazer. E ainda, dando um gancho nessa questão da alimentação, a gente se preocupa muito com constipação. E uma das coisas que preocupa, eu acho que todo profissional, né, é ver aquele paciente que está constipado, não consegue ir ao banheiro, e o que que faz? Passa 4 dias, faz clistero, faz lavagem intestinal, funcionou. Passa mais 4 dias, não funcionou, de novo a lavagem intestinal, clistero. E vai fazendo só isso. E não tenta ir na causa do problema. Sendo que a gente tem várias soluções, a gente tem alternativas. Então, aquele paciente que alimenta por via oral, por exemplo,
A gente pode oferecer várias frutas. Então, dentre as frutas, a gente pode oferecer, igual eu falei, o abacate, o mamão, uma ameixa, laranja, verduras, kiwi, por exemplo. Tem várias frutas de ação laxativa. E para alguns pacientes, por exemplo, banana caturra também pode ser uma opção. Então, a gente tem a opção até para amassar vários alimentos que a gente pode amassar, né? Então, a gente tem muitos alimentos que podem auxiliar nesse funcionamento intestinal, sem ter só que ficar naquele momento fazendo lavagem intestinal e deixando o paciente sempre com desconforto abdominal, que não é um interessante para ele. Até porque se a gente deixar muito tempo, a parte excretora fica prejudicada também. E não é o que a gente quer. Então, a gente tem os alimentos que a gente pode oferecer e os alimentos contêm fibra. Isso é bom. Só fazendo uma ressalva que, assim, eu estou falando de alguns alimentos que podem funcionar, igual mamão, abacate, mas às vezes uma goiaba para determinado paciente pode soltar e o mamão para determinado paciente pode prender. Então, assim, é importante também que cada um perceba se determinado alimento pode ajudar ou pode prejudicar. Então, o mito da goiaba é que ela prende, né? Ela prende sim se eu não tiver uma ingestão de água suficiente. Se eu tiver uma ingestão de água suficiente, ela não vai prender o intestino. Então, a gente precisa saber um pouquinho essas dicas que são valiosas, né? E que podem ser muito importantes para o paciente, ao invés de ficar tendo aquele desconforto para fazer uma lavagem intestinal. Outro ponto é a hidratação. Porque se eu der fibra e não der hidratação, eu vou piorar muito o intestino desse paciente, ele vai prender ainda mais. Então, a hidratação é importante também. Saber a quantidade de água que eu estou dando para ele. Outro ponto, aí teve uns vídeos que foi o Thiago, foi o Alessandro que fez de massagem para ajudar no funcionamento intestinal, na procura. Alessandro. Foi o Alessandro? Então, a massagem também é algo que pode ajudar bastante, né? Então, tem vídeos na procura que podem auxiliar a pessoa que está em casa. Então, isso é importante também. Tem várias coisas que a gente pode fazer. E aí, aproveitando também essa questão da hidratação, um outro ponto é que a gente preocupa muito com a desidratação, né? E a falta de água também por causa da constipação. Mas a hiperidratação também é prejudicial. A gente tem algumas medicações que ajudam a secar a saliva, como um efeito de ajudar a secar, que podem interferir também em alguns exames bioquímicos do paciente. Um deles, por exemplo, é o sódio. Então, se eu aumentar muito a ingestão de água, se eu ultrapassar o que ele precisa, eu posso piorar esses valores e o paciente ter uma alteração no seu estado clínico. Então, assim, a nutrição, ela tem que atuar de forma a ver o estado nutricional também, se preocupar com o peso, se preocupar com a ingestão, sim. Mas a gente não pode esquecer da parte bioquímica do paciente, verificar do que ele precisa, o que eu preciso repor, o que eu preciso tirar, o que eu preciso regular e equilibrar. Então, a gente tem que ter muita atenção nisso. A falta e o excesso. A gente tem que andar sempre em equilíbrio. Eu acho que isso não pode faltar jamais em qualquer área de cuidado dos pacientes, seja nutrição, fisioterapia, fonoaudiologia, né? E um outro ponto importante que eu esqueci de falar, eu queria pontuar também no início, por que eu falo tanto que é importante a equipe interdisciplinar? Eu falei muito da fono, mas, por exemplo, se o paciente não tiver um pneumo e um fisioterapeuta do lado, ele pode estar gastando muito na parte respiratória. Será que ele não precisa de um suporte ventilatório também, avaliado por esses dois profissionais? Né? Será que ele não está gastando muito tempo para fazer uma alimentação e gastando o que a gente dá para ele durante a refeição? Né? Então, acho que detalhes fazem muita diferença para os pacientes. Pequenas coisas, se a gente mexer, a gente consegue melhorar muito. A gente tem algumas perguntinhas aí já. Tem bastante. Eu falo demais. Nossa senhora. Tem muitas? Só que o problema é que a internet caiu e sumiu aqui algumas. Ali a gente consegue? Consegue, mas ali nós vamos ter que mexer. Vamos ver se eu consigo achar pelo seu. No seu próprio vídeo. Vou começar de baixo para cima, tá, pessoal? Porque como a internet caiu, acabou que algumas a gente perdeu. Mas eu já acho aqui rapidinho. Ah, aqui, ó. Consegui já. Então, vamos. Vou começar de baixo pra cima. Deixa eu ver. Essa também só mostra aqui. Bom, vou começar com a do Benito, enquanto isso eu tento achar as outras.
uma suplementação de 400 unidades de vitamina D. Seria interessante para pacientes de ELA, em conjunto com uma dieta caseira, mais NutriDrink, mais metilcobalamina de 5.000 microgramas ao dia, via gastro? Então, o que acontece? A metilcobalamina, geralmente, ela é intramuscular, mas quem que fez a pergunta? O Benito. Benito? Então, geralmente é intramuscular que o médico passa, né? A gente pode até fazer uma suplementação de metilcobalamina, mas a dose, em questão de quantidade para ter o mesmo efeito, é bem mais complicado. Eu só não sei a pergunta inicial dele, de vitamina D. Isso. Tá. A vitamina D, a gente tem algumas recomendações para manutenção. A gente tem que dosar essa vitamina D do paciente para saber se está suficiente. Estando suficiente, a gente vai só monitorando para ver se não vai ter queda. Então, não há necessidade de uma reposição. Até porque se tiver boa a quantidade de vitamina no sangue, a gente pode até expor o paciente ao sol, né? Tendo uma quantidade boa. Agora, para fazer uma reposição de vitamina, isso vai depender de cada paciente, de vitamina D. Por quê? 400 unidades pode ser pouca para um paciente que está com deficiência. Por exemplo, 1.000 unidades aumenta de 6 a 10 nanogramas por decilitro. Então, depende da deficiência ou insuficiência que esse paciente está. Então, 400 vai variar realmente de paciente para paciente. O NutriDrink, é porque foram muitas perguntas em uma só. E eu não estou enxergando. Esse outro, ele perguntou... Médicos, ele falou que é isso. Que a vitamina D, mais a dieta caseira, mais o NutriDrink, mais a metilcobalamina, que eles fazem via GTT e não intramuscular. Pode ser que, igual eu tô falando, pode ser que dada tenha algum efeito, porém não vai dar o efeito de uma intramuscular, que a quantidade é muito grande. E a caseira mais o NutriDrink, a dieta via gastrostomia, pode ser uma opção sim, não tem problema. Aí, e só recomendo que tenha, que a dieta seja avaliada em questão calórica, proteica e de nutrientes. Colocando no NutriDrink, a gente já sabe um pouquinho que, pelo menos, a quantidade de caloria e proteína que eu vou estar fornecendo ali, um pouco, pelo menos, eu consigo quantificar exatamente. Mas, na dieta caseira, a gente não pode esquecer que, além de legumes, vegetais, né, eu preciso colocar também carnes, eu preciso colocar outras fontes de proteína ali também. E o volume é importante. É importante a junção de tudo, claro, mas o volume que é dado, o montante ao final do dia também é importante. Boa. Aí agora voltando, resgatando as perguntas lá em cima, né? A Vivi manda um beijo pra gente. Marisa deu boa noite. Elisângela deu boa noite. O pessoal todo começou ali cumprimentando a gente. E aí tem uma pergunta da Kátia, que ela fala: qual o melhor suplemento para adquirir proteínas? O esposo dela come muita carne e ovo, mas a massa muscular está diminuindo muito. Então, é isso que a gente tem que eu estava falando antes. Se a gente pode indicar, na verdade, a gente não pode ficar falando muito de marca aqui no vídeo, né? Mas assim, não é só o fornecimento de proteína que vai fazer com que ele tenha uma preservação de massa muscular. O que a gente tem que ver, Kátia? Isso, a Kátia. O que a gente tem que ver, Kátia, analisar, ele tá perdendo peso, mas ele tem alguém avaliando essa parte de deglutição, avaliando a quantidade da alimentação que ele come, porque pra gente preservar a massa muscular, não é só a proteína ingerida. A caloria ingerida também é importante, assim como a gordura ingerida também é importante na dieta. Então, assim, é importante avaliar o montante. A alimentação, carboidrato, gordura, proteína, mais alguma suplementação pra gente conseguir atingir a demanda nutricional dele. Ou pelo menos aproximar o máximo que a gente conseguir. Ótimo. Mas depois a gente também pode conversar, mas é porque a gente fala a marca é bem complicado, né? A Célia tá agradecendo tudo que você já fez pelo Enilton e faz até hoje. Que eles sempre estão precisando da sua ajuda e eles são muito gratos a você. Um beijo pra você, César.
Coração. A Loebelinha mandou um beijo. E a Kátia, que fez a pergunta em relação à proteína, ela falou que ele toma NutriDrink Max. NutriDrink Max é uma opção, porque a gente tem até o sem sabor que a gente pode... Se ele alimenta por via oral, acho que acredito que sim, né? Porque falou que ele come carne, carne, né? Ovo. É uma opção, principalmente se for sem sabor, porque aí a gente consegue adicionar aí mais preparações ao longo do dia. E existe o com sabor, que aí fica mais restrito em preparações mais doces, mas pode ser uma opção sim. Agora, uma observação também que eu esqueci de falar, porque cada suplemento, a gente pode usar medidas diferentes. Então, vou pegar um exemplo do NutriDrink, que já está sendo falado. Então, ele pode ter para 200 calorias, 300 calorias. Então, isso também é importante. Quantas medidas estão sendo suficientes para cada paciente? Porque, às vezes, a gente está dando suplemento, mas é uma colher por dia. Isso é muito pouco, né? Então, muitas vezes, o suplemento atrás mostra que para 300 calorias eu preciso de... se não me engano, 6 colheres de sopa, que é igual a 12 de medida, se tiver da lata, aí forma 300 calorias, né? E se não me engano, em água ou em leite também. Então, a gente tem que olhar isso. Uma medidinha só, uma colherzinha de sopa por dia também não vai ajudar. A gente precisa aumentar a quantidade, às vezes, do suplemento, se tiver alimentação em conjunto. A Laura perguntou, disse que essa semana colocaram mamão na gastrostomia, para ajudar a facilitar ir ao banheiro. E tá perguntando se pode isso. Mas como é que colocou a mamão? De que forma? Bateu uma mamão? É pro Martius, não é? Uhum. Não tem problema. A gente só tem que atentar para que esteja bem homogeneizado e lave depois para que a sonda não obstrua. Mas problema se fizer um suquinho de mamão, pegar o mamão e bater com a água e passar, porque ele não vai sentir o gosto. Geralmente, não era para sentir o gosto, não tem problema algum. Mas tem que lavar a gastro depois. Isso. A Amanda tá falando que o Jaime, ele está emagrecendo muito com a dieta que eles estão recebendo pelo Estado. Que saliva muito e que tem que, às vezes, até trocar o lençol, de tanto que tá salivando. E o que ela pode fazer, se ela pode trocar a dieta. Duas coisas distintas, né? Mas ela pode fazer em relação à saliva e em relação à dieta? Qual que é desses dois, hein? Que ela pode fazer, será que é por causa do emagrecimento? Eu acho que ela quer saber sobre isso e outro. Ah, tá. Então, assim, se ele tá emagrecendo, eu acho que a gente tinha até conversado, eu tenho que só lembrar qual que é a dieta que o Estado tá te fornecendo, Amanda. Mas pode ser que não seja a dieta em si, pode ser o volume que o Jaime tá recebendo. Às vezes o volume pode estar sendo um pouquinho menor do que a necessidade dele. A gente pode até conversar depois para entender melhor, mas pode ser isso. Se não me engano, é 1.5, a dieta não era ruim não. Mas depois a gente conversa, mas pode ser o volume o problema. E com relação à salivação, o que a gente fala, as opções, pelo menos nutricional, Tamara às vezes pode falar mais também, é a questão do chá de salve, que é uma opção, mas a gente também já tinha conversado. Mas, pelo visto, parece que para ele, às vezes, tem que aumentar em questão de quantidade também. E rever com a equipe médica as medicações estão sendo passadas. Às vezes, reconciliar essas medicações, adequar doses. Uhum. E uma coisa que faz falta é o acompanhamento fonoaudiológico para tentar promover esse gerenciamento de saliva. E só mais uma coisa. E às vezes tem muita tensão, porque senão seca demais. Porque eu acho que isso estava acontecendo e ele estava ficando com a sensação de sede. Uhum. Né? Agora, a Amanda está questionando se ele não estaria emagrecendo de tanto que ele saliva. Aí, no caso, acho que ele estaria ficando desidratado. O emagrecimento já não seria por causa disso, não. Uhum. Eu acho que poderia ser mais por causa de volume de dieta. Ela falou que são 300 ml de dieta 1.5. Mas 300 ml, tem que ver se são 5, 6 vezes, a gente precisaria saber o peso que o Jaime tá. Porque às vezes 300 ml para um pode ser suficiente, em determinado período pode ser que tenha que aumentar. Nós vamos depois conversar, né? Uhum. O pessoal todo mandando um oizinho. Ali. A Cristina Lívia, ela te manda boa noite. Boa noite. Falou que ela tá aqui assistindo. Raquelice mandou um oi para nós. Ei, olá. Raquelice, estamos devendo visita. É bom que as lives a gente tem, né? Vai vendo as coisas, vai relembrando. Boa.
A Ana Maria, ela tá contando que o esposo dela, ele toma glutamina. Mas em algumas vezes, ela ouviu falando no grupo que o paciente não poderia tomar. E ela quer saber se isso procede. Isso. Então, procede. Na verdade, acho que, se não me engano, essa semana não. Na outra semana, teve uma pergunta, até respondi explicando. Na esclerose lateral amiotrófica, um dos processos, acho que o mais falado, é a parte do glutamato. Então, o Riluzol, ele atua justamente para reduzir esse efeito, né? Essa hiperexcitabilidade. Então, a partir do momento que eu dou glutamina para o paciente, no organismo, ela pode se transformar em glutamato também, né? Então, a gente tem que tomar esse cuidado por causa dessa transformação. Eu sei que a glutamina é um excelente aminoácido, ela realmente é muito boa para a saúde intestinal, mas depende para qual paciente. Para paciente com esclerose lateral amiotrófica, por haver essa conversão, eu não utilizaria e não indicaria. Ótimo. Até porque existem outras opções de módulo, né, de proteína. Boa. A Marisa Rocha, ela manda um olá e boa Oi, noite. Marisa. A Fernanda Jackson mandou boa noite. A Alessandra noite. Monteiro. A Raquelice está falando que nos adora. A gente adora também. O Adilson Custódio mandando boa noite, Randall mandando boa noite, Marcos Felinto, boa noite. A Laura tá perguntando pra gente se é indicado vitamina D para os pacientes de ELA todos os dias. Então, não é um tratamento altas doses de vitamina D todos os dias, mas como eu falei antes, pro Benito, se não me engano, se o paciente estiver com baixa, com insuficiência ou deficiência de vitamina D, é prescrito sim uma quantidade indicada para se elevar até a gente atingir o objetivo. Agora, se o paciente estiver com a vitamina D em níveis normais e ele tiver como ser exposto ao sol, porque eu não vou falar para vocês que na alimentação da gente tem, porque não teria mesmo, mas se ele tiver condições de ser exposto ao sol, sim, não teria necessidade de suplementar, né? Poderia ser recomendado quando tivessem com insuficiência ou deficiência. E sempre atentando para o exame de sangue, né? Por isso que eu falei de exame laboratorial. Falei do sódio, mas em questão de vitamina também é importantíssimo. Boa. A Cristiane Lívia, ela tá falando que tá nota 1000 que ela te ama. Gente, que bonitinho. A Zita Ramos mandou boa noite também. Boa noite. E o Adilson tá fazendo uma pergunta que ele tá falando se o frio diminui a capacidade de deglutição. Aí, tá bem. Ainda bem que eu chamei uma fono. Olha, de uma forma geral, o que a gente tem de relato dos pacientes e nada que eu tenha já lido em literatura é que o frio causa um desconforto maior, o paciente se sente mais travado, com mais dificuldade motora. Mas eu vejo isso para o motor global. Eu nunca vi nada relacionado ao motor orofacial. Posso pesquisar para você, mas não necessariamente. Então, tem que ver, né? Se você faz acompanhamento com fono, pede para ela reavaliar, para poder olhar, né? Se tem algum fato diferente nisso, tá bom? Pessoal mandando boa noite. A Dilma Moura, ela fala que é tudo muito novo e que por isso, às vezes, ela fica até um pouco confusa e perdida. Daqui para baixo já tem aqui. Já tem? Uhum. Realmente, igual como no início da live, é isso que eu falei, né? Tem muitas pessoas que estão no grupo há mais tempo, então já sabem muitas informações, mas tem muita gente nova. Então, assim, eu acredito, Dilma, que à medida que, né, for presente no grupo, for vendo as lives mesmo, até as postagens, muitos dos profissionais e até dos pacientes mesmo, as coisas vão ficando mais claras, né? E a gente também se coloca à disposição para auxiliar, para responder, esclarecer algumas dúvidas que tiver, para deixar menos assustador e menos confuso para a senhora. Isso. Aí a Rosana perguntou, Rosana Piana, boa noite. A albumina é indicada para pacientes com ELA? É uma pergunta que se faz muito também, já fizeram muito no grupo. Se a gente for olhar, a albumina também tem aminoácida ramificada, né? A mesma coisa do whey protein. Então, assim, eu utilizaria com muita cautela e não seria minha primeira opção de uso.
É utilizado muito em dieta caseira, como fonte de proteína, mas isso em quantidades muito pequenas, né? Não é uma quantidade a nível de suplementação. Então, assim, se fosse para suplementar só, né, para ingestão em quantidades elevadas, eu não utilizaria albumina, não, até pelo desconforto gastrointestinal que ela pode ocasionar em muitos pacientes. Então, eu não utilizaria muito para recomendação de suplementação, não. Acho que existem outros que são mais benéficos. Boa. É, a Sueli Glória diz que está muito bom. A Jacira Duarte mandou boa noite. Boa noite. Aí a Lúcia Vasconcelos. Sei que cada pessoa é única, mas de uma forma geral, quais os suplementos indicados e alimentação ideal para evitar perda de massa muscular? É, para evitar a perda, como eu falei, eu não consigo falar assim, para todo paciente é um suplemento X e é uma alimentação X. O que eu posso falar é que, de um modo geral, o ideal seria ter uma alimentação hipercalórica, hiperproteica, né? Uma quantidade normal de carboidrato e uma quantidade também normal de gordura. Eu ressaltaria gordura de boa qualidade. Então, assim, não ter restrição de alimentos com gordura e de proteína, mas ressaltando, como eu disse, de gordura de boa qualidade, tendo a gordura de boa qualidade na alimentação. Eu orientaria a evitar alimentos que não tenham qualidade nutricional. Então, por exemplo, eu falo muito, a Tamara vê muito eu falando isso, que alimentar é diferente de nutrir. Eu sempre gosto de falar isso, assim como deglutir é diferente de nutrir. É totalmente diferente. E eu já peguei esses bordões para mim. Já. Então, assim, quando a gente fala em hipercalórica, as pessoas tendem a achar que é qualquer coisa. Então, assim, se eu der uma quantidade muito excessiva de determinado alimento para um paciente, eu posso também piorar a saúde dele, né? Eu não vou dar qualidade, eu só vou dar dando caloria. Exemplo, um paciente que se alimenta, eu vou poder encher de açúcar a alimentação dele. Isso não é qualidade, eu vou estar aumentando a caloria, mas a qualidade dele vai estar deficiente. Então, de um modo geral, o que seria interessante? Uma alimentação com uma caloria aumentada, com uma quantidade de proteína aumentada, mas para a gente saber a necessidade de cada um, a gente precisaria realmente de ter um cálculo, porque às vezes se a gente fala uma quantidade X, a gente pode prejudicar também o paciente desnutrir. Tendo um suplemento também que seja hiperproteico, né, e que não tenha um excesso de açúcar também nessa suplementação. Seria mais, de um modo geral, eu acho que é o que eu poderia falar. E a alimentação contendo fibra. Não pode faltar, e a hidratação. O Benito só complementou o que ele estava falando, né? Que com a dieta que ele comentou, a esposa dele ganhou peso. A única coisa, o porém, é que ela não conseguia fazer a metil intramuscular. Uhum. Então, por isso que ele teve que optar pela que vai pela gastro. É, mas a gente pode dar, mas a quantidade vai ser... A quantidade e a efetividade vai ser menor. Porque quando a gente está por via oral, no caso, ou gastro, a gente vai passar pelo trato gastrointestinal e pode se perder de alguma forma, né? Diferente quando a gente dá direto no sangue ou intramuscular. A via é diferente. A Nica Moraes. Beijo, Nica. Moramos em Londres. O médico receitou esse suplemento. É certo? Nutricia Nutilis. Mas Nutilis é espessante? Nutilis é espessante? Nutricia. Nutilis, que eu lembro de Nutilis, é um espessante. Vamos procurar aqui. Enquanto isso, Nutilis é um espessante. Enquanto isso, eu vou te fazer outra pergunta. Pode. Rocha Forte. Olá, Rocha Forte. Oi. Pergunta, quanto tempo o paciente pode ficar no sol? Na questão da vitamina D, para poder pegar. Com uma exposição toda, né, com a maior área possível, há uns 20 minutos. E se tiver uma pele mais escura, aí a gente orienta um pouquinho mais do que isso. Então, uma média de uns 20 minutos já seria suficiente. Mas com uma, não adianta também eu ir para o sol todo encapuzado. Aí não adianta. Uhum. Pegar um diazinho quente e ir lá tomar sol. É, aí teria que ser diário, né? Uhum. E no horário, né? No horário certinho também, antes das 10. Mas, na verdade, hoje está tão controverso o horário, né, também. Mas, mais ou menos, a exposição seria uns 20 minutos. E o pessoal mandando um beijo, a Kelly, a Cida tá agradecendo, obrigada, Cida. E a Cristiane Lívia tá falando que ela, Cris, que você ajudou ela com o pai dela, o Brás, que ela te ama muito e que a Silvana ajudou a conhecer. Ah, que bom, um beijo, Cris, pra você.
O Nelson Tokunaga, ele fala: Jennifer, eu estou tomando o suplemento da Nestlé Nova Source Proline no lugar do Impact. O que você me diz sobre esse produto novo? Ele, se não me engano, ele é bem novo mesmo. Ele foi lançado esse ano. Ele, se não me engano, é porque ele ainda eu não utilizei muito dele, não. Ele tem uma quantidade de proteica muito maior. Eu só teria que conferir a composição, porque eu realmente não tô lembrando da composição dele agora. Como que é o nome dele? É o Nelson Nelson. Tokunaga. Se eu não conseguir olhar agora, Nelson, realmente eu te respondo, porque eu preciso ter uma certeza da composição dele. Eu sei que ele ajuda muito em processo de cicatrização, né? Porque ele foi lançado esse ano e tem uma quantidade de proteica muito grande. Então, eu só não tenho certeza da composição proteica dele. Mas eu vou te falar. Ou Isso. respondo depois na live, que eu acho que tem jeito, porque pode ser Tem. dúvida de outras pessoas, né? A Kelly Simone Marques, ela pergunta: minha mãe está muito magra, está tomando Nutri-Drink, mas não se recupera, come muito bem. Então, isso entra naqueles parâmetros que a gente falou no início da live. Será que ela não está gastando energia na hora de se alimentar? Será que ela não precisa de uma outra terapêutica para ver que só a alimentação não está, ou por que que a alimentação sozinha não está sendo suficiente? Eu acho que a gente tem que avaliar, na verdade, um contexto. Porque, como eu falei, se eu falar que é só culpa do suplemento ou da alimentação, eu vou estar falando errado, porque eu não sei se tem alguma coisa por trás, né? Ou um cansaço, um exercício sendo feito que está levando ela a gastar mais, a própria alimentação que também está tendo um gasto por trás. A gente tem que avaliar um pouquinho mais a fundo. E a quantidade do suplemento, né? Ah, tá. Ela tá falando que o Nutricia Nutilis é um iogurte. Ah, iogurte? Aqui, ó. Não conheço. Ele é de lá de fora? Aqui não deve ter, tem. Nutricia Nutilis. O Benito, ele complementou falando que eles tentaram omitir o cobalamina spray sublingual, mas houve problema de deglutir e engasgos, por isso passou para esse. Aí, agora que voltando, né? A Kátia Guarnieri pergunta: a Geolax mais Activia toda noite pode ajudar também? Tá, o que que é a Geolax? Vou ter que pesquisar o que é esse A Geolax. Geolax, vamos ver o que que é a Geolax. Deve ser alguma medicação? Pode ser. Mas assim, o Activia tem alguns pacientes que acredito que seja para constipação, né? Deixa eu ver aqui. O Activia, para alguns pacientes, eles podem funcionar sim, né? Para outros não vai fazer efeito nenhum. Até porque tem alguns pacientes que com leite ou os derivados pode piorar um pouquinho a constipação. Não é a maioria, mas alguns têm esse problema. Mas para alguns pacientes, o Activia pode funcionar sim, sem problema nenhum. Uá, lindo, ele fala. Me alimento Ah, no. tá. Deixa eu só ver uma coisa. Esse Agiolax, pelo que eu tô vendo aqui, tem sene nele. Depois me corrija se estiver errado. Mas se tiver sene, eu não recomendo. Quando tem sene na composição de algum produto, ele vai funcionar o intestino. Só que para funcionar o intestino, ele vai machucar o intestino do paciente. E isso futuramente podem causar lesões e trazer outros problemas de saúde e o intestino ficar dependente daquilo também. Então, tudo que tiver sene, eu não utilizaria. Não indicaria utilizar. Então, se esse é Geolax, pelo que eu vi que tem, eu não recomendaria, não. O Arlindo fala: me alimento normal. Beijo, É Arlindo. o Arlindo? Não perco peso e nem ganho, mas meu abdômen só aumenta as medidas. É normal nela, 8? A maioria como que fala? Dos relatos é realmente esse aumento de gordura abdominal. Realmente é o que mais a gente vê acontece. O Adenir, ele fala: eu tenho refluxo geralmente. Reparei que no final da dieta de 400 ml, na bomba, 1 hora e meia, tinha esses episódios. Eu fracionei 200 mais 200 e diminuiu consideravelmente. Teria outra maneira de diminuir o refluxo? Eu acho que você usa bomba de infusão. Já é uma boa opção porque controla
a velocidade de gotejamento, né? Às vezes, o posicionamento pode ser importante, né? No momento da dieta e após, né? Às vezes, a redução do volume é uma coisa que pode ajudar demais, porque 400 pode ser, então, um determinado horário e, dependendo do tempo, pode ser um volume muito alto. É, então, reduzir o volume pode ser uma opção. Às vezes, concentrar a dieta, né? Uma dieta mais concentrada, porque aí vai acabar reduzindo o volume. E evitar de fazer hidratação logo após. Então, muitas vezes tem paciente que recebe a dieta, tá até em bomba de infusão, né? É muito mais raro disso acontecer mais em hospital. Mas quando tem uma bomba de infusão e logo em seguida vem com mais 200 ml de água. Aí é ruim. Para o processo de digestão não é bom. Então, além de fracionar mais a dieta, pode-se ter uma dieta mais concentrada para reduzir o volume. O posicionamento também é extremamente importante durante e após a dieta. E até mesmo o evitar hidratação muito próxima. Esperar uns 30, 40 minutos para dar um volume maior de hidratação. Isso pode ajudar bastante. Ótimo. A Cleide, ela fez uma pergunta. Cleide, se não estiver correta, reformula para mim. Ela falou assim, Robson teve diabetes. Será que ela contribuiu? Teria contribuído para quê? Você quer saber para ela ou para alguma situação específica, né? É. Reformula para a gente. É, para a gente saber. A Cláudia Oliveira, ela fala, minha irmã toma Nutrição Soia 2 vezes dia e outras dietas que é feita em casa mesmo. Ela pergunta se isso estaria correto. Então, tem uma dieta caseira. E a dieta industrializada. Isso. Se tiver, se a dieta caseira tiver sido orientada com a quantidade calórica que ela precisa, não tem problema algum ela utilizar uma dieta industrializada misturada com a caseira. O que a gente tem que reparar realmente é a quantidade de caloria, nutriente que está sendo fornecida. Mas se ela estiver tolerando e estiver mantendo um bom estado nutricional, não vejo problema nenhum, não. Então, ótimo. O Jorge está falando que a live está super esclarecedora, que está arrasando. A Jennifer é assistente de palco. A insistente de palco. O Josias, ele pergunta se o glutamato acelera a evolução da ela. É porque ele tá, como é mais dito, ele tá relacionado nesse processo, né? Então, a gente tem que evitar de fazer com que forneça coisas, produtos que aumentem realmente a quantidade de glutamato no organismo. Uma vez que a gente tem a medicação para fazer o contrário, que é o Riluzol, né? Uhum. Exatamente. Aí, a Patrícia Pinheiros, ela fala que ela tá amando a live. Que bom. A Célia falou sobre constipação, mas eu acho que ela tá complementando o que já foi falado. A Zita mandando um oizinho. Linda é você, oi, querida. O Adeni falou que é isso mesmo que você falou. Normalmente sentado. E agradeço a orientação. A Vivi, ela falou que ela tem muita azia. Até a água, ela sente azia e refluxo. Ela vive tomando Sorrisal. Uhum. Se isso é bom? Se perguntou se teria algo da alimentação para poder fazer. É, na verdade, o Sorrisal é uma coisa... É a mesma... É como a gente falou da constipação. É para fazer... Apaga fogo, né? E aí a gente acaba não vendo... Não tendo uma... Como que fala? Uma efetividade no tratamento. Existe sim algumas coisas às vezes que a gente pode fazer. Então, por exemplo, para auxiliar na digestão de alguma coisa, se é depois de alimentação, muitas vezes pode ser uma falta de um ácido no estômago também. Então, a gente pode dar um chazinho antes para ajudar no processo de digestão. Agora, se for até mesmo sem nada, aí pode ser um excesso de ácido e a gente pode ser que tenha um problema nesse esfíncter até. Pode ser que ele esteja um pouquinho mais não funcionando tão bem e esteja ocasionando esse refluxo e essa azia, porque o esôfago não pode receber o ácido, ele não é preparado para receber esse ácido. Então a gente tem que avaliar, porque no seu caso, Vivi, eu acho que é dentro da dieta e também só com água, porque teoricamente é em jejum.
Agora, essa água é só água ou é água depois da dieta? É água pura, será? Ela falou? É, eu acho que deve ser quando ela ingere, porque eu, até onde eu sei, né, Vivi, se eu estiver errada, ela não usa GTT. Ah, é não só usa, via oral. Não? Ah, entendi. E a gente tá mastigando direito o que come? Tem que ver. Porque isso também... E a alimentação também influencia, não é? A qualidade dos alimentos. A qualidade também. Se eu ingerir um alimento muito gorduroso, né, eu falei que a gordura é importante, mas não é entrar na fritura, não, gente, pelo amor de Deus, né? Então, assim, se eu ingerir um alimento muito gorduroso também, eu posso ter um tempo maior do alimento no estômago e isso vai, pode propiciar realmente ter um refluxo, é, dependendo até da roupa. A roupa que a gente usa também pode prejudicar essa parte de refluxo. É, bebidas, às vezes, que tenham, que machucam o estômago, vamos falar assim, ou que sejam mais... Como que eu vou falar a palavra? Igual café, refrigerante, não seriam indicadas. Ácidas, né? É, mas tendendo a ser ácidas. E uma outra coisa que eu queria pontuar, além da mastigação também que é importante, porque, vamos pensar comigo, se eu mastigo uma carne, mastigo pouco, e às vezes eu até sinto descer aqueles pacientes que comem, esse alimento vai essa bola pro meu estômago. O estômago vai ter que trabalhar muito mais e liberar ácido para tentar dissolver. E isso, além de poder dar mais refluxo, pode também piorar a constipação. Então, para aqueles pacientes que alimentam por via oral, por favor, mastiguem muito, muito, muito bem para tentar evitar ou amenizar o refluxo e também ajudar no processo de, para evitar a constipação, ajudar no hábito intestinal. Ótimo. Uma coisa puxa a outra, né? Ah, o Benito, ele tá falando que a dieta duas vezes ao dia são 100 ml de Trofic 1.5, mais um ovo, mais uma banana, mais 3 medidas de NutriDrink e 100 ml de água que passa após 30 minutos. Uhum. É, assim, não vejo problema. Eu não vou saber te falar, Benito, se vai estar sendo suficiente, né? Mas assim, é, parece ser uma bombazinha calórica aí, pelo menos em cada horário. Se isso for em cada horário, né? É uma bombazinha. A Cleide reformulou pra gente. Ela falou o seguinte: será que a ela. É... Pera, será que ela tem culpa? Digamos assim, se é normal. Não. Você quer saber se existe alguma. Diabetes é comum em portadores de ela familiar? É isso que ela quer saber. Pra ser muito sincera, eu nunca li nada especificamente falando diabetes é mais comum em qual. Eu realmente nunca li, não. A gente sabe que quem é diabético tem um problema de ter esse estresse oxidativo maior, é pior, né? Mas assim, falar especificamente em qual que ela predomina em questão de diagnóstico, eu não vou saber te falar. Até porque eu não li, a gente pode procurar, mas eu não li nada até agora, não. A esposa do Fábio, né, do Fábio Correia, ela fala que ela quer saber sobre o kefir. Se é uma boa opção, sabendo da origem do kefir, pode ser utilizado para auxiliar no funcionamento intestinal, sem problema nenhum. Uhum. Até porque muitas vezes a gente indica, dependendo do paciente, o grau de constipação ou diarreia do hábito intestinal, a gente utiliza probiótico, prebiótico, simbiótico, então pode ser uma opção sim. Ótimo. E aí, o Adilson, ele pergunta pra gente, quais alimentos devem ser evitados em relação ao glutamato? Industrializados, né? É, os industrializados, de um modo geral, a gente pede muito pra evitar, né? Então, assim, esses aditivos que a gente utiliza, que as pessoas utilizam em comida, é, como temperos prontos, né? Tô falando, quinoa, sazon... É, até o próprio shoyu também a gente tem que evitar. Esses venenos todos. Isso. Então, tudo que tá atrás, mais fácil, às vezes, a gente... É, o que a gente sempre pede, vai ao supermercado, lê o rótulo, vê, tá lá assim, glutamato monossódico. Vai estar sempre especificado no rótulo. E uma outra... um dos outros alimentos seria a glutamina, porque ele pode ter essa conversão. E o suplemento de academia, que a gente fala que é o whey protein também, que pode estar relacionado com o aumento desse glutamato. Isso. Ana Maria fala que ela adorou a live, Josias está agradecendo, a Vivi agradeceu. A Lúcia perguntou o que você diz de alimentação à base de grãos germinados. Pode ser uma opção, mas depende, assim, para funcionamento intestinal, nutritivo, é uma boa opção. Germinar lentilha,
É uma boa opção. Principalmente se for um grão, se for mais orgânico, né? Aí, sensacional. Muito bom. A Adriana Pinheiro pergunta: meninas, na minha família é o contrário. Do que vem outros pacientes de ela. Há um ganho de peso com o abdômen estendido. Seria normal? Ela se refere a ela 8 também. É o que eu mais vejo são os pacientes quando ganha peso, realmente a tendência é ganhar mais peso nessa mais gordura nessa região abdominal, né? E o que a gente vê é que a genética também está muito relacionada a essa questão da sobrevida aos pacientes com em questão de ela familiar e tudo. A gente tem, como que fala, a perda de peso é menos do que em pacientes com ela esporádica. Então, pessoal, é isso. Mais alguma dúvida? Então a gente já vai Mas aí me finalizando por falou show, aqui. ficou triste. Ficou triste do show aí. Nós falamos tanta coisa boa, falamos de abacate, falamos de kiwi, falamos de mamão. Então, acho que é isso, né, pessoal? Amanhã teremos mais uma live. Já vou falando de novo com a intrusa novamente. Deixa eu só responder uma pergunta. Tenho aqui. Esse do Yakult, o Yakult é indicado para todos os pacientes? Com ou sem constipação, ou só em casos específicos? Para A ninguém. indústria vai acabar com a gente depois Vai. dessa live. Vai. Nenhum dos dois. Na verdade, a gente quer o Yakult, porque o Yakult é um alimento, na verdade, que é riquíssimo em açúcar, que pode fermentar no a nível intestinal do paciente, causar mais desconforto. E eu não teria certeza que realmente os micro-organismos que estão ali, eles estão aptos a funcionar do jeito que deveria. Então, assim, eu não indicaria o Yakult para paciente algum. Se fosse utilizar a nível de micro-organismo de probiótico, eu utilizaria o probiótico já específico, pronto mesmo para esse uso. Mas o Yakult eu não indicaria para ninguém, não. E o Benito está contando aqui que quase que ele estaria preso, porque ele Putz. falou assim que hoje mesmo ele percebeu que vários alimentos tinham glutamato monossódico e que a vontade dele era ter jogado tudo no lixo, creio eu, que no supermercado, né? Só que ele não ia estar aqui agora, que ele ia estar Mas preso. e isso não é só para os pacientes, isso vai Pra para a gente gente. também, para as pessoas, até mesmo que rodeiam o paciente, também é importante. Exatamente. Por isso que eu tô falando, a indústria vai odiar essa live. Ai, o Adilson tá mandando um beijo. A Carla, a Renata Dias tá aqui. Beijo, querida. Benito tá mandando boa noite. O Arlindo, boa noite. A Boa Cleide noite. também. A Denir, a gente que agradece. Patrícia Obrigada, Pinheiro tá gente. aqui também. A Elida Cruz. Então tá, pessoal, é isso. E amanhã, às 9, nós teremos então a live do Dr. Túlio Sansevero. Ele é um advogado muito atuante na cena das doenças raras, principalmente aqui em Belo Horizonte. Ele tem sido um grande voluntário e ele tem lutado em muitas causas. Ele é um grande conhecedor de direito do consumidor e ele gentilmente vai ceder o tempo e os conhecimentos dele aqui amanhã falando sobre judicialização de saúde. Então, gente, tragam suas dúvidas sobre como entrar contra o governo, como judicializar contra o convênio de saúde. Ele vai dar as dicas sobre relatórios que vão para juízes a analisarem. Ele vai falar sobre questões, as manhas, as dicas. Às vezes alguém já tem um advogado que está correndo com alguma causa de vocês relacionada à judicialização da saúde e ele vai trazer dicas para vocês levarem para o advogado da causa. E também como você, que não tem condições de ter um advogado, pode correr atrás. Então, venham todos aqui amanhã, neste mesmo horário, para a gente conversar mais sobre isso. Live amanhã com o Dr. Túlio Sansevero. Obrigada, gente. Agradeço muito porque foi muito bom, né? Muito bom mesmo a participação de todo mundo. Agradecendo a minha assistente A também. assistente de palco. Obrigada. E as dúvidas que realmente que eu não respondi, né? Até mesmo o suplemento que eu não conheço, acho que eu não conheço, eu vou responder no final da live porque pode ser dúvida de mais gente depois. Tá? Um beijo para vocês, fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau.